Students, it's English time. So let's start. Então, vamos começar a nossa aula de hoje. Vamos começar corrigindo o homework que a gente tinha, porque hoje nós vamos começar uma unit nova. Então, vamos aprender sobre outra história. Vamos ler outra história juntos, alright? Então, antes disso, vamos lá para o nosso homework. Então, esse era um dos homeworks. A gente tinha esse e esse aqui, alright? Então, nesse primeiro, a gente tinha que colorir o desenho de acordo com as colors que estavam aqui em cada number, alright? So, let's go. Então, vamos corrigindo juntos aí as colors. Então, the first color, ó, number one, qual é a primeira cor? Red, alright? So, let's color with red, vou até aumentar aqui. So red. Então nós temos que achar onde tem o number one para a gente colorir de red. Então aqui, alright? Então toda essa parte aqui do slide tem que ser red, ok? Eu estou colorindo assim só para mostrar para vocês, mas vocês têm que colorir tudo, né? Para o desenho ficar bem bonito. Então, toda essa parte aqui, ó, que eu coloquei e essa aqui também, né? Então, a parte de fora, a lateral do slide vai ser red. Não temos mais nenhum number one, né? Então, já podemos passar para o number two. Which color is number two? Number two is purple. Então, a gente vai colorir todos os numbers two que tem no desenho de purple. Então, a gente tem aqui, ó. Então, essa parte de baixo toda aqui tem que ser purple. Alright? Tem que tomar cuidado aqui, ó, para não colorir os números errado. Então, aqui tem que ser tudo purple. Alright? Tudo purple. E aqui também, essa parte de baixo aqui, ó, também purple. E onde está o slide também? Então, aqui embaixo no slide também vai ser tudo purple, tudo purple. O chão, né? Então, o chão de todos os desenhos vão ser purple. E aí, vocês coloram aí tudo bem bonitinho para ficar completinho o desenho, ok? Façam aí certinho de vocês. Alright. Now let's go to number 3. O number 3, qual é a color do number 3? Yellow. Alright, então a gente vai colorir tudo que tem o number 3 de yellow. Então aqui, ó, essa parte aqui tem que ser yellow. Ó, vou até apagar o number 3. Significa que ele tem que ser yellow. Então tudo onde ele está tem que ser yellow, ok? Então essa parte toda aqui. E a passagem aqui, ó, da nossa ponte. Então, aqui embaixo, esse quadrado, esse, esse e esse. Aí, lembrando, né, que vocês têm que colorir tudo para o desenho ficar todo preenchido. A teacher está só corrigindo as cores para vocês lembrarem como que teria que ficar o desenho. All right. Now, let's go to number 4. Então, no number 4, which color is number 4? Number 4 is blue, alright? Então, a gente tem só um number 4, né? Então, onde vai ser blue? Vai ser aqui, ó. Então, embaixo aqui do yellow, tudo isso aqui tem que ser blue, ok? Então, no de vocês, completem aí bem bonitinho. Lá atrás, vai lá atrás, colore. Ok? Então, toda essa parte aqui de baixo tem que ser blue. Alright. Now, let's go to number 5. Então, o number 5 vai ser green. Let's go. Let's color. Então, green. Então, toda essa parte aqui, ó, da nossa bridge vai ser green. Ok? Então, coloro aí no de vocês, bem bonito. Ó, essa parte de cima também, né? Pra ficar aí bem bonito no desenho.
E o number 6 vai ser white. Então, a gente só vai colocar o white aqui para assumir o number 6, né? Porque ele tem que ser white. Então, a parte toda do slide aqui, ó, vai ser color white. Ok? That's it. Então, no de vocês tem que estar todo colorido, bem bonito. E a teacher só conferiu as colors, alright? Now, let's go. Nesse aqui, vocês tinham que só ligar, né? E fazer as linhas aí para identificar o movimento que eles estariam fazendo. Então, nesse aqui, a gente tinha que só passar. Ui, sorry. Tinha que só passar por cima, né? Então, a gente ia passando por cima aqui, ó, para indicar que ela está climbing. Depois, slide. Depois, rounding. Alright. Aqui embaixo também, ó. É o movimento que esse brinquedo fazia, né? Slide again. And climbing. Alright, very good. Now, let's go to our new story. Então, vamos para a nossa nova história, ok? Let's go. Nós vamos ler a história e depois nós vamos ver um vídeo da história, alright? So, let's go. Story 4. Let's dress up. It's carnival time. The teacher's got a big box of clothes. Let's dress up, she says. Rocket puts on a hat. Look at me, he says. I'm a pirate! Ha ha! Then Twig puts on a green mask and a green t-shirt. Look at me, he says. I'm a crocodile. Snap, snap, snap. Then Melody puts on a red nose, trousers, socks, and shoes. Look at me, she says. I'm a clown. Toot, toot, toot. Melody looks so funny. Now Star puts on a pretty dress. She's got a magic wand. Look at me, she says. I'm a fairy. Tap, tap, tap. Magic backpack, bring us treats. Carnival sweets. What's this? Rocket jumps up. He wants the sweets. Ha ha! He calls. I'm a pirate. All the sweets are for me. Then, snap, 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 says Twig. I'm a crocodile. All the sweets are for me. And toot, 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 says Melody.
I'm a clown. All the sweets are for me. But Star isn't happy. Stop! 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 She says. I'm a fairy and I've got a magic wand. Tap, tap, tap. Whoosh! Look, says Star. The sweets are for everyone. There's one for Twig, one for Rocket, one for Melody, and one for me. Hooray! Say the children. Well done, Star! Okay, very good. Now let's watch the story, okay? Vamos ver um vídeo dessa história para que vocês possam entender um pouquinho melhor. Let's go! It's carnival time. The teacher's got a big box of clothes. Let's dress up, she says. Rocket puts on a hat. Look at me, he says. I'm a pirate. Ha ha! Then Twig puts on a green mask and a green t-shirt. Look at me, he says. I'm a crocodile. Snap, snap, snap. Then Melody puts on a red nose, trousers, socks, and shoes. Look at me, she says. I'm a clown. Toot, toot, toot. Melody looks so funny. Now Star puts on a pretty dress. She's got a magic wand. Look at me, she says. I'm a fairy. Tap, tap, tap. Magic backpack, bring us treats. Carnival sweets. What's this? Rocket jumps up. He wants the sweets. Ha ha! He calls. I'm a pirate. All the sweets are for me. Then, snap, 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 says Twig. I'm a crocodile. All the sweets are for me. And toot, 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 says Melody. I'm a clown. All the sweets are for me. But Star isn't happy. Stop, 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 she says.
I'm a fairy, and I've got a magic wand. Tap, tap, tap. Whoosh! Look, says Star. The sweets are for everyone. There's one for Twig, one for Rocket, one for Melody, and one for me. Hooray! Say the children. Well done, Star! All right. Então vamos agora para os nossos exercícios do dia, ok? Sobre essa historinha que a gente viu hoje. Então, o primeiro homework é esse aqui. Vocês têm que descobrir qual é a pessoa que está em cada fantasia. Então, vocês têm que lembrar aí da história quem se fantasiou de quê, alright? Então, nós temos o Rocket, a Melody, o Twig e a Star. Então, qual desses aqui é o Rocket, for example? E aí, vocês têm que ligar no Rocket, ok? E a mesma coisa com os outros. Então, tem que descobrir aí e ligar quem se fantasiou de quê na história, alright? Outro exercise é esse aqui. Vocês têm que descobrir o caminho de cada sweet, então, de cada docinho aqui, para quem é que vai esse docinho. E aí, quando vocês descobrirem, vocês desenhem esse docinho na estrela, alright? A Star vai dar... A Star, não, né? A Fairy. Ela está vestida de Fairy. Então, para quem vai o Green Sweet? Então, o docinho verde vai para quem? O Red e o Purple. Então, vocês vão ligar e depois desenhar aqui o docinho de cada um, ok? E o último exercise é esse aqui. Vocês têm que colocar aí qual o chapéu, qual o hat, corresponde a cada fantasia. Então, o Crocodile... é de quem? Alright? Vocês vão descobrir aí e ligar de quem é o Crocodile, o Cowboy, the Princess e o Pirate, ok? De quem é cada hat aqui, de acordo com a história, alright? So, that's it. Thank you so much. Vamos para o nosso bye-bye song. Bye-bye song. Bye-bye. See you next class.